Então, eu já começo esse vídeo aqui já na praia, moleque. Tava sem fazer nada e tal. Toda vez eu começo o vídeo em casa, eu falei, não, mano, dessa vez eu quero fazer uma coisa diferente. Vou fazer uma parada já que eu tô a fim de fazer já faz um tempo, já faz uns dias que eu tô a fim de fazer isso. Eu falei, mano, então vai ser hoje, de hoje não passa. É isso aí, então eu colei aqui na praia. Eu vim um pouco afastado, porque tem muita gente aqui, tá ligado? Ainda tô com aquela parada de vergonha de gravar no meio do povo. E também eu tô sozinho, caçando um lugar aqui bem da hora. Eu tive uma ideia de foto, mano. Aí eu quero reproduzir essa foto hoje. Ideia não, né, mano? Eu vi no Instagram, achei legal, falei, vou fazer também, né? Agora eu tô caçando um lugar aqui bem da hora aqui pra me fazer. E é isso aí, nosso vídeo já começa assim, já começa na praia. Então, mano, a partir de agora vocês vão ver muito vídeo na praia mesmo, tá ligado? Essa parte que eu tô, ela não tem muita areia. Eu preciso de um lugar que tem muita areia. Tem muita areia e pedra, quer dizer, tem mais pedra do que areia. Eu preciso de um lugar que tenha areia e que dê pra pegar o pôr do sol. Então acho que um lugar perfeito vai ser ali, onde foi nossa barraca ano passado. Eu não cheguei a gravar ano passado pra vocês muito porque eu tava sem celular, mas eu gravei uns luau. Teve aqui, que assim, teve o luau aqui atrás. Nessa areazinha onde eu tô aqui, onde foi a gente construiu a nossa barraca. Especificamente aqui, ó. Esse baixadão aqui, onde foi nossa barraca. Tá até os pau aqui ainda. Aqui, ó. Pau aqui, tem outro ali. Tem aqui assim, que mais ou menos foi onde a gente fez nossa barraca ano passado, mano. Aí o que aconteceu? Invadiram nossa barraca, foi mó trampo pra fazer essa barraca, tá ligado? Invadiram aqui, tipo, porra, bagunçaram a barraca inteira, então a gente acabou deixando pra lá, tá ligado? Nem acabou usando muito ela não. Enfim, acho que eu vou fazer essa foto mais ou menos aqui, mano. É aqui, ó. Acho que eu vou sentar aqui e botar os bagulhozinhos aqui, fazer essa foto. Só que pra essa foto eu vou poder fazer uma fogueira ainda. Vou precisar fazer uma fogueira, então eu vou atrás dos pau aqui pra gente fazer essa fogueira. Só que eu não vou tocar fogo agora e nem vou banhar também. Gosto muito da praia, pô, sou muito praieiro, quem me conhece tá ligado. Eu não vim pra banhar dessa vez, infelizmente. Mas nesse vídeo ainda vai ter praia, hein? Mas nesse vídeo ainda já vim pra praia, curtir um pouco. É isso aí, agora eu vou caçar as madeiras aqui, pá, e tudo mais. Aí as lenhas que eu vou fazer a fogueirinha. Pra foto eu vou fazer uma fogueira menor. Agora pra mim ficar aqui de boa, claro, né, mano, eu vou acender uma fogueira pra mim. Eu vou acender uma maiorzinha pra mim ficar de boa, ouvir uma música aqui. Mas eu tava com a ideia pegar umas pedras e fazer um ciclozinho pra botar na fogueira, tá ligado? Enfim, eu vou pegar as pedras lá e quando eu for montar eu explico direitinho pra você. Eu não vou mentir pra vocês, tô morto, mano. Enfim, e aí vai se ficar mais ou menos assim, mano. Botei essas pedrinhas ao redor que vai ficar os galinhos pra fazer a fogueira. Enfim, isso é só uma demonstrativa, só pra mostrar pra vocês mais ou menos como é que é. Como é que vai ser mais ou menos essa foto? Eu trouxe aqui era a garrafa de café. Pera aí mais um pouquinho. E um copo. Então vai ficar mais ou menos assim, ó. Vai ficar mais ou menos assim. Enfim, isso aqui é só demonstrar pra vocês terem a noção de como é que é. Claro que na foto eu vou, né, caprichar mais um pouco. Vai ficar a fogueirinha, a garrafa aqui de café e o copozinho aqui. E claro, o pôr do sol, né, mano? Aí eu tava pensando também de pegar um pouquinho dessas galhas, deixar aqui assim. Enfim, é mais ou menos assim que eu vou fazer. Eu queria muito, muito, muito mesmo tomar um banho. Eu não vim preparado pra isso, cara. Enfim, é isso aí. O importante aqui é a foto. Então eu vou descansar um pouquinho aqui. Esperar o sol abaixar mais um pouco e. Quando eu for tirar a foto, eu volto pra vocês. E aí, rapaziada, só agora aqui na edição que eu vim ver que a parte desse vídeo corrompeu. Como eu não sei, tipo, tava pegando de boas, mó de boas, é a parte mais da hora que eu achei no vídeo. Eu não sei como é que isso aconteceu, tipo, testei de todas as formas, joguei no editor pra ver se era só no media play e, tipo, também não tá pegando, não sei como isso corrompeu e, enfim, infelizmente vocês vão ficar sem essa parte do vídeo, que é a parte onde eu mostro a fogueira e pai, tá tudo mais, mano. Então, mano, foi muito foda. Tava muito bonito. Acho que era o foco maior da foto. Infelizmente, vocês não vão poder ver, velho. Me desculpe mesmo. Sério, sério. Acho que era uma parte que eu queria mostrar pra vocês a essa, mas infelizmente não vai dar. Foi mal, galera. Enfim, então fica com o vídeo aí, né? Então, rapaz, se liga aí na roupa que eu vou sair hoje pro rolê. Calçazinha camuflada, pá. Lógico que não podia faltar. A manta sagrada, né, parceiro? Então, é mais ou menos assim, ó, que vai ficar, ó. Calça camuflada, manto sagrado, bereta M. E eu vou botar esse pisante da Adidas aqui, esse branquinho. Então, hoje tem quadrilha. Na cidadezinha aqui perto, a gente vai colar lá e vai ser bem da hora lá. E a gente vai estar colando lá. Eu não vou nem levar pra ele.
www.cervejapresenta.com. Marcelo Cervez, www.cervejapresenta.net. Você me tira a sua coração, eu vou pedir a gente. Vamos lá, vai, vamos lá, vai, vamos lá, vai, vamos lá. Mas ela ainda se repara, já não era assim, mas não tô tentando fazer. Mas eu vou ficar, pode ficar. Eu me encontrei ela no Chile. Eu me explico agora, vai ter a fazenda. Uma jogada de menina de vó. Jogada meu pirado com o violão. Segura a novela, caralho. Final de festa, é isso aí mesmo, aí, vou cair fora e Filipão tá ali com a dona dela. Com a dona dele, eu vou me embora, porque eu já tô bem louco. Já tá amanhecendo, pô, já tá amanhecendo, é isso aí, não gravei muito porque eu preferi curtir a festa, mas tá. Já tá todo mundo indo embora. É isso aí, mais tarde tem praia aí, já era. A galera tá aí, tô indo embora. Falou, é isso aí, mano. Só filmei um pouco vocês porque eu tava curtindo a festa, beleza? É isso aí. Falou, moleque. Mais um rolê. Mais sendo mais um rolê. Falou. Enfim, não tem forma melhor de eu finalizar esse vídeo onde eu comecei, né, mano? Lógico, na praia. Enfim, hoje é terça. Infelizmente, domingo não deu pra mim vir pra praia. Eu fiquei bem triste. Mas como vocês viram, a gente amanheceu no rolê. Então eu acabei ficando em casa, nem gravei nada. Segunda também, nem fiz nada. Eu fiz questão de vir aqui hoje finalizar esse vídeo. Top! Assim como começou no pôr do sol. Então, enfim, vou finalizando esse vídeo aqui pra vocês. Mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não gravei muito. Meu foco maior nesse vídeo era gravar na praia domingo, só que infelizmente não deu. Mas na próxima, com certeza vai dar. O próximo vídeo também tá bem louco. Eu tô com as ideias bem da hora aqui, que envolve fotografia também. E me segue lá no meu Instagram, que assim que saiu esse vídeo, já saiu a foto nova do começo do vídeo que a gente tirou. Então já corre lá no meu Instagram, vai estar tudo aqui embaixo, já tá aparecendo aqui na tela, me segue lá. Porque como eu tô gravando toda semana lá no Instagram, nos meus stories, você vê em primeira mão tudo que vai rolar no próximo vídeo, mano. Então me segue lá. E também eu já tava com ideia como eu vou estar, né, 100%, tanto no YouTube quanto no meu Instagram, eu tô pensando também em fazer live assim que sair o vídeo, tá ligado? Então me segue lá, meio que pra notificar vocês que tá saindo vídeo novo, que o YouTube nem sempre recomenda os vídeos, né? Até eu que sou um canal pequeno, eu demoro, né? Tô demorando bastante pra postar vídeo. E como eu vou começar a postar vídeo frequentemente toda semana, me segue lá no Instagram. E eu vou sempre, quando eu for postar vídeo, tiver saindo vídeo, publicar, a gente tá em live, vocês vão receber o vídeo em primeira mão, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Vou finalizando esse vídeo aqui, porque eu já tenho que ir embora. A memória também do meu celular tá bem pouca, então deu alguns problemas nesses videozinhos, assim, por causa da memória, mas já tá tudo ok. Então é isso aí, deixa eu ir embora, porque eu saí de casa quase 2 horas da tarde, só pra finalizar esse vídeo, velho. Eu vim aqui na terça-feira na praia, só pra finalizar esse vídeo pra vocês, beleza? É isso aí, moleque. Valeu. Não deixe de se inscrever no canal e deixa teu like também e comenta aí embaixo. Mano, fala aí, velho, que esse pôr do sol não merece teu like, velho. Fala aí que não merece. O Matheus tá filmando, ele tá bem legal, porque nós tá bebendo e nós é sensacional. Eu tô muito empregado e agora eu vou falar. O Pedro tá ali querendo rimar. Sangue, sangue. Escrutu. Escrutu. Carga bruta. Meu Deus. Aguardar. Quero.